Oi, amores, tudo bem? Como é que vocês estão? Estão bem? Tia Jaque está muito bem e vem trazer aqui para vocês agora multiplicação. Olha que legal. Fizemos bastante multiplicação no caderno 3 e agora a gente vai aprender um pouquinho mais sobre multiplicação da forma convencional, contando que você já sabe a forma de decomposição, sabe? Então, se já sabe, não vai ter dificuldade nenhuma, tá? Vamos lá na página 184, pega lá tua apostila. Página 184 está escrito assim, ó: multiplicar, módulo 38. No caderno 3, você aprendeu anteriormente a representar a multiplicação decompondo em dezenas exatas e unidades na configuração retangular. Lembra que a gente fez isso aqui várias vezes, ó? A gente fez, já tinha lá no caderno 3, coloridinho, você só, vai apenas a sua, o seu entendimento, o seu fazer é o quê? Identificar a quantidade coloridas aqui, ó, verdinha, e a quantidade colorida aqui, rosinha. Vamos ver como é que tá isso aqui? Vamos lá. Observe esse exemplo. 4 vezes 10 e 4 vezes 2. Quanto é 4 vezes 10? Você já vai lá na tabela de multiplicação. 40. 4 vezes 10. Ei, já sei. Não preciso mais ver isso de novo, porque já sei. 4 vezes 2. Quanto é 4 vezes 2? 8. Ou 2 vezes 4 é a mesma coisa, tá? Então, eu vou fazer o quê? Juntar. Juntei as duas e deu o quê? 40 mais 8, que dá 48. Isso aí. Esse é o algoritmo da decomposição. 10 mais 2 vezes 4. Eu multiplico 4 com 2, depois o 4 com 10. Multiplico 4 vezes 2, 8. 4 vezes 10, 40. Que dá 40 mais 8, somando aí, dá 48. Logo, quanto é isso aqui? 48. E no algoritmo convencional, tia Jaque, se eu for fazer 12 vezes 4, como é que eu faço? Número maior acima, número menor abaixo à direita e inicio multiplicando a unidade, depois a dezena. Super fácil, bem tranquilo, então vamos lá. Algoritmo da multiplicação. A professora Mônica passou a multiplicação 6 vezes 12. Para a turma resolver pelo algoritmo convencional, ok? Que a gente já fez, ó. Veja como o Luan fez essa multiplicação. Como calcular 6 vezes 12? Ele pensou, fiz a troca. 10 unidades por uma dezena. Ó, ele pegou 10 disso aqui, ó. 10 unidades. E resolveu que 10 unidades é a mesma coisa que uma dezena, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tem 10? Então, 10 unidades, uma dezena. Então, ficaram uma dezena e duas unidades. Vamos ver, então? Olha aqui para a mesa da tia Jaque. Dá uma olhada. Aqui nós temos exatamente o que tem lá na página 185. Olha só. Temos aqui 12 vezes o número 6. 12 vezes 6, olha só. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Quantas dezenas eu tenho? 6 dezenas. E quantas unidades? 2 unidades em cada. Então, presta atenção. Ele fez o quê? O Luan calculou a multiplicação usando o algoritmo convencional. Vamos compreender como é esse algoritmo. 6 vezes 2 unidades igual a 12 unidades. Trocou 10 unidades por uma dezena. 10 por uma dezena. Registrou uma dezena na ordem das dezenas. E deixou 2 unidades na ordem das unidades. Ó, 12 vezes 6. Tá? Então ele fez o quê? Registrou 2 vezes 6 igual a 12. E o 1 foi aqui para cima. Tá? Em seguida, ele multiplicou 6 vezes uma dezena, que é igual a 6 dezenas, ó. 6 vezes uma dezena igual a 6. Adicionou 6 dezenas a uma dezena trocada anteriormente.
Ele fez o quê? 6 vezes 1, 6, tá? Obteve assim um total de 7, porque não tinha um lá em cima, então 6 mais 1, 7. Quer ver? Olha só, vamos prestar atenção bem aqui. Se eu pegar as unidades e colocar 10 unidades todas juntinhas, presta atenção, ó, 2, 4, 6, 8, 10, olha só, vai dar uma dezena. Então, se eu juntar uma unidade, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, vai dar uma barrinha dessa aqui. É a mesma coisa, ó. Tá vendo? Mesmo tamanho, mesma quantidade. Beleza? Então, acompanhe aí na página 185. Veja cada etapa representada no material. Nisso aqui que a tia Jaque pôs, ó. Dispus a quantidade de 12 sobre a carteira 6 vezes. E coloquei as barrinhas e os cubos, como você pode ver a seguir. Olha só. A gente pode ver a seguir assim, ó. 6 vezes 10, que é o que tem aqui. 6 vezes 10. Deixa eu tirar esse aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 vezes 10. Mais 6 vezes o número 2, ó. 2, 2, 2, 2, 2 e 2. 6 vezes o número 2, ó. Acompanha bem aqui para ficar melhor para você visualizar. Tá? Quantas vezes eu repito 2? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, 6 vezes o número 2. Olha lá. Bora passar para ver quanto que dá. Terceira. Bora ver. Acompanhe aí. Realizamos a troca de 10 unidades por uma dezena, não foi? 10 unidades por isso aqui. Reagrupamos as dezenas e as unidades. Dezena com dezena, unidade com unidade. Então, vai fazer o quê? Vou somar. Agora sim, eu vou juntar isso com isso. 6 vezes 10 mais 6 vezes 2. Eu vou fazer o quê? 60 mais... Vou decompor esse número aqui, ó. 12. 60 mais 10 mais 2, ó. Fazer aqui, ó. 10. Ok? Mais 10. Mais 2. Isso aqui, mais isso aqui, ó. 3, 6, 7, não é? 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. Mais 2, 72. 70, deixa eu ajustar para cá, dezena com dezena, ó. 70 mais 2. Quanto dá? 72. Ok. Após as trocas, teremos 72. Entendido, meu amor? Então, você vai decompor, fazer tudo bonitinho. E lá na página 187, você vai observar a mesma multiplicação nas três representações, ó. Configuração retangular, algoritmo da decomposição e algoritmo convencional. O algoritmo convencional é uma simplificação de todos esses processos. Tia Jaque, mas se é mais fácil, por que eu não faço somente convencional? Porque você é inteligente, você precisa aprender todas as formas de decompor, de multiplicar, de saber essa configuração retangular, tá bom? Se alguém perguntar para você, não, eu sei fazer, Tia Jaque, me explicou, Tia Holanda também, lá no primeiro semestre, já sei tudo isso, tá? Então, olha aqui, configuração retangular, algoritmo da decomposição e algoritmo convencional. Agora é a sua vez. Você vai fazer a atividade 1 da página 188 da forma convencional, tá? Se necessário, use a tabela da multiplicação do seu caderno 3. Tá ótimo? Beleza? Beijinho, até a próxima. Tchau, tchau.